creme de pele, não é creme de cabelo. Água boricada. Cola branca. Bicarbonato de sódio. Vou pegar aqui a tinta que eu comprei material para fazer hoje. Aí você pode encontrar a tinta, o bicarbonato. Você pode encontrar a tinta e a cola. Só a tinta. A tinta e a cola vocês podem encontrar na tinta. Tidis. E uma colher, como sempre. Então, eu tinha feito com essa cor aqui, que é roxo. Então, como todo mundo sabe, nós temos que botar primeiro a cola. Gente, pode ser a cola do índio, porque eu fui lá com a minha mãe hoje, não tinha cola do índio, porque a cola do índio é barata. Mas não tinha. Aqui, ó. Pode botar 3 colheres. 3 ou mais. Deixa eu fazer uma grande. 2. Cheia, gente. 3. Quer saber, gente? Eu vou botar quase a cola toda não. Tá bom. Tá bom aqui, tá bom. Vou espalhar a cola assim, né? Espalha. Aqui, gente. Já botei a cola. Vou tampar a cola. Não, colher você não vai cair. Porque na outra eu tava aprendendo a fazer, agora eu já sei fazer slime. Nós temos que botar a espuma agora. Eu adoro o somzinho da espuma, muito legal, gente. Só escuta, ó. Tá bom, já de espuma. Nós temos que mexer depois de botar a espuma. Ó, já botamos cola branca e já botamos a espuma. Agora, já que já botamos, é muito cheirosa. O nome dela, se vocês forem comprar, vende na farmácia de São João. Tem vários. Perto da... Coutinho. Oi? Coutinho. Da Coutinho. Aí o nome dela, Gillette Presto Barba. Gillette Presto Barba. Então, já mexemos. Vou até mexer mais porque a gente tem espuma aqui ainda. No final do vídeo, que eu acabar de fazer essa slime, eu vou mostrar a slime roxa. Então, agora, vocês botem a tinta. Não vou botar coca-cola porque você é medida. Tô botando. Caiu, já tá boa essa pitada. Não precisa botar muita tinta, porque você também pode economizar a tinta para outra coisa, pessoal. Não serve só para fazer slime. Você também pode pintar com ela, fazer outras cores. Eu vou botar mais porque eu não quero deixar isso rosa bebê. Mas deixa eu mexer aqui mais, né? Mãe, Isso aqui eu vou botar mais. Pronto, gente. Já mexi. Eu vou botar mais um pouquinho de tinta porque eu não quero esse rosa bebê. Olha aqui como tá parecendo rosa bebê. Vou botar mais. Agora tá bom. Essa aqui é a rosa. Eu vou botar brilho. Não botei brilho na roxa porque eu não tenho brilho roxo. Entenderam? Agora sim, gostei desse rosa que eu tô fazendo aqui. Vamos acabar de mexer aqui pra vocês. Boa. Olha aqui como é que tá.
A cor linda desse rosa. Vou até mostrar pra minha mãe. Gente, agora nós botamos a água barricada. Por isso que ela tem mais. Não. Gente, vocês não precisam já virar o pote todo, não. É só você botar mais 5 gotinhas. 1, 2, 3, 4, 5. É, tá muito pouco. Na metade já tá bom. Meu pai que sabe onde tá, ele tem arroz, né? Ela vai dar um jeito de procurar. Gente, já botei aqui, ó. Já tá endurecendo um pouco, mas tem que botar o bicarbonato. Mas antes do bicarbonato, nós temos que passar o... Como é que se fala o nome? O creme de pele, porque não é pra grudar, ficar grudando toda hora na mão. Ó, como já tá ficando grudento. A gente tem que passar isso aqui. O Dovis. Pronto. Meu cachorro tá aqui do meu lado, olhando pra minha cara, tipo... Que é isso? É uma coisa... É uma experiência nova? Porque eu só faço coisa toda, bicho. Aí ele fica assim, tipo... Hã? O quê? O que é isso? Tipo... Hã? Oi? Olha como tá ficando grudento. Agora tá... menos grudento. Pronto, galera, já botei o... Acho que esse nome agora. Creme de pele. Agora vamos botar o bicarbonato. Temos que botar pouco bicarbonato, tá bom? É pra ela não ficar muito cheia. Já botei, já está muito bom. Vamos misturar agora. Tá ficando já na textura certa. Ó. Deixa eu ver de estocar. Tá ficando a textura certa. Deixa eu ver. Eu só tenho que mexer mais um pouquinho. Acho que tem que botar mais um pouco de água boricada. Pra ficar mais durinho. Tá muito mole. Mole que nem Maria mole. Pronto, agora você tá ficando bem durinho, ó. Explosão de slime. Pronto, galera, já acabei de mexer e olha como ficou a slime. Ela ficou linda, então essa é a receita normal. Já falei tudo pra vocês, ó. Cola branca, bicarbonato de sódio. Eu não sei falar o nome de bicarbonato, então eu só vou falar bicarbonato. Água boricada, espuma de barbear e por último creme de pele. E assim que ficou meu slime. Por favor, pessoas que fazem a slime, chegue para cá. Você também pode ir. Então, assim que ficou a minha slime. Ela ficou, não tá esticando muito, é porque tem que mexer ela assim. Olha esse barulhinho. Elas fazem um barulhinho muito bom. Essa aqui tá boa, que pode fazer várias coisas com ela. Eu gosto de fazer
isso aqui com meus slimes. Calma aí. Deixa eu apertar lá bem. Vamos ver se agora vai. Sofia, ninguém aqui quer aparecer mais. Fica bem na frente do vídeo. Não deu pra soprar, mas eu gosto de fazer bolha também com canudo. Agora eu vou lá pegar a minha slime roxa, que eu disse que no final do vídeo eu ia mostrar pra vocês. Então espera aí. Tira só latinha, Sofia. Desligou. Eu aqui nessa latinha daqui a pouco. Tá olhando pra mim? Pronto, galera, eu já peguei. Eita, ficou meio embaçada a câmera. Pronto. Essa é minha slime roxa, que ficou na textura ótima. Isso aqui que eu gosto de fazer. Pessoal do fundo, não para de rir. Então, a produção está ali atrás rindo, né, produção? Ó. Pensaram que eu ia juntar. Ah, isso aqui tá gelado. Essa faz muito barulhinho. Porque eu botei muito. O vídeo tá ficando muito longuinho, chatinho. Produção. Tchau, galera.